trabalho. Ai, é de. Que isso? Uy, marica. Corre por detrás. Ah, amarilla, traicionera. Ella. Está en la casita, esa campita. No maté, bicho. Baixei, hein? As armas ali pro meio do caminho. Eu tô com uma granada. Como é que é essa? Estamos de racha. Uy, me está tirando arriba. ¿Por qué te escondes? Ya me voy a matar. Amarilla, ven conmigo. Ay, no te la puedo creer. Bueno. Por fin, toma. Después de una hora de combate, recién una. Voy por vos, amarilla. Sigue apuntando ahí. Ay, ¿dónde? ¡Ay, la carata! Pero no entiendo cómo me mató ahí por detrás de la lata. No, amigo, te salió para la punta del barco. Te salió el barco. Debí. Las atrás. Muerto, hijo de puta. No, la verdad, yo no entiendo cómo lo matan a uno así de fácil, man. Pelear el barco.
Uy, marica. Ah, es que son de amiguitas, que son de amiguitas. Sagare, jirai o shori suru. Pasó con el amiguito, con el amiguito, se cayó. Sí, se cayó. Se fue. Está asustado, está asustado. Ah, no, ahí está. Ahí está. Otra. Atira, mas não mata. Não entendendo isso. Fica tranquilo. Fala, né? É um tiro. Não mata. Arma fodida. Espera, no era la suya, hijo de puta. Era pistolita. Verdad. Venía justo con la. El arma, la.
Pistolita, pistolita, boludo. Bueno, dale, pistolita. Pero anda a ver si quieres jugar pistolita y todo. Ah, bueno, ah, bueno. Se acordó el jueguito de matar patos con pistolita. Ay, Dios. Tá tudo bem. Nossa, a internet tá ruim. Não. Se só precisa 30 megas de internet. Não, é 400, não sei porque tá assim. Ah, não, não tem problema, é você. Fala você. 400 que eles me dão, mas não tá dando 400 não, tem algum problema. Tá dando 400. Oi, meu beijão. O nequinho tá pulando que nem saci. Controle molenga. Mentira isso, mentira não. Que julia, sério? Não, parece cabrito. Tá vivo no mato. Caralho, mano. Viu, mato. Não, tem uma coisa errada. Tô atirando o cara primeiro e o cara não morre. Botou na porta. Caralho. Ai, não dá nem pra ver o carro, velho. Não. Controle nulo matava 6. Esse controle eu tô matando 4.
Oh, chito. Coloqué dos mil. Jogar comigo tem que ser foda, velho. Eu mato pouco, mas eu mato. Para, porra, que pira do cacete, velho. O cabrito no mapa, cabrito no mapa. Corre, cabritinho. Vem mamar aqui, ó, no peito da... Não sabe jogar, não. Matei rápido. Pode atirar, pô. Deixa eu jogar. Ai, la puta. Ai, meu Deus!